There is a flame inside all of us. But what is it that makes it explode? Boom. Introducing the Ford Focus Fastback. A new category of car. A fastback. Chegou o Ford Focus Fastback, um carro para quem gosta de carro. You can't test a machine like this with a quick spin around the block. A revista Acontece tem muita informação, entretenimento, cultura e lazer. Chocolate que emagrece. Um chocolate que emagrece ainda não conseguiram inventar. Mas juntamos o que também parecia impossível: economia e uma potência absurda. Chegou o Up TSI com 105 cavalos. A revista Acontece tem muita informação, entretenimento, cultura e lazer. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é o laço, é o anzol. É peroba do campo, é o nó da madeira. Caingá, candeia, é uma tita pereira. É madeira de vento, tombo da ribanceira. É o mistério profundo, é o queira ou não queira. É o pé, é o chão, é a marcha estradeira. Passarinho na mão, pedra de atiradeira. É uma ave no céu, é uma ave no chão. É um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no seu coração. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil para você fazer história. Grandes ofertas e as melhores condições. Nós sabemos o que você procura quando precisa trocar de carro. Por isso, há mais de 60 anos, quando você pensa em Volkswagen no Rio Grande do Sul, lembra sempre da Panambra. Na Panambra, você tem assistência técnica da Volkswagen, um atendimento diferenciado e a garantia de realizar o melhor negócio. Panambra, em Caxias, Bento, Porto Alegre, Camaquã e Pelotas. Pedestre, use sua faixa. Olá. Olá.
O novo Hyundai X35 ficou mais elegante e moderno na versão 2016. Carro incorpora novos itens de tecnologia e vem em versão única. Volkswagen Up! TSI com motor 1.0 de 3 cilindros mostra inovações importantes. Motor com turbo faz o carro render extremamente bem e surpreende na velocidade e na força. Renault mostra novidades importantes do seu carro-chefe, o Sandero. Modelo ganhou duas novas versões, modernas e esportivas. Os detalhes chegam agora. O Carros e Companhia está no ar aqui na TV Caxias. O mundo do automóvel não para e não para mesmo. O mercado está ruim, todo mundo sabe. Aliás, o país está ruim, o país está doente, o país está sofrido. E todo mundo sabe disso, não é novidade. O setor automotivo não poderia ser diferente. Mas os lançamentos não param. E eu não canso de dizer aqui, a indústria automotiva, ela não mudou uma vírgula o seu planejamento para o mercado brasileiro. Todos os investimentos programados estão sendo cumpridos e serão cumpridos até que dure a crise vai durar mais o ano que vem, sabe-se disso, mas eles vão continuar investindo. Lançamentos. Esta semana o Marcelo não está aí, porque foi a Paulínia, no interior de São Paulo, a convite da Renault, três lançamentos, dois do Sandero, no intervalo o Marcelo já vai mostrar alguma coisinha aí, e o Fluence. Ninguém esportividade, e alguns equipamentos que deixam os carros realmente bonitos. No final do mês, devo eu fazer a apresentação da primeira picape da Renault no Brasil, a Oroch. O nome é um pouco estranho, né? Oroch, derivada ou montada em cima do chassi da Duster. No Salão de Paris do ano passado e no Salão de Buenos Aires deste ano, eles mostraram o conceito, muito bonito. Se fizerem aquilo, vai ser uma caminhonete, olha, para estourar a boca do balão, como se diz. No final deste mês tem mais duas novidades chegando. O novo Eco Sport muda alguma coisa. Falei com o Célio Galvão, ele disse, não muda muito, ganha mais equipamentos, ganha algumas modernidades, né, uma frescuria aqui, uma frescuria aí, mas não muda. Vai mudar mesmo para o fim do ano que vem, a Eco Sport. A GM também tem novidades chegando, tudo isso estou falando neste mês de setembro. Fora o que vem depois aí. A Mercedes já enviou ontem uma reserva de data para 14 de outubro. A gente reservar 14 de outubro para a Mercedes-Benz, que tem uma série de lançamentos. Então você vê que vão acontecendo. O que se sabe é que a Fiat, que havia programado lançar em novembro a sua picape média, que vai se chamar Touro, o nome até é sugestivo, né? Ela tem a picape pequena, derivada de automóvel, que é a Estrada. Vai lançar a média para concorrer com o S10, com a Oroch, essa da Renault, com a Ranger e com todas essas picapes. Ficou para o ano que vem. Mas outros lançamentos vêm. Para o ano que vem, então, só da Ford para o Brasil, confirmados, 5 lançamentos. A nova Eco Sport, a nova Ranger, vem aí a nova Edge, vem não sei o que, o novo, como não sei o que, o novo motor EcoBoost, que a gente fica aí na expectativa se vem ou não vem para o Brasil, vem e vem para ali a Fiesta, não se sabia para que vinha, e tem mais um modelo aí também chegando por parte da Ford. Então, todas elas continuam investindo, continuam lançando, continuam apostando. Porque por pior que vá o Brasil, ainda é um dos maiores mercados de automóveis do mundo. Já fomos o quarto, hoje estamos em sétimo lugar em matéria de produção e de venda, de comercialização. Mas mesmo sendo o sétimo mercado, é um mercado grande, é um mercado que tem ainda a crescer. Então, por isso que as montadoras que nunca trabalham no curto prazo, muito pelo contrário, trabalham no longo prazo, continuam investindo e apostando no Brasil. Então, todos nós devemos apostar. Eu acho que esta crise tem muito a ver com uma crise de falta de confiança. Então, é aquela história de baixar a cabeça, trabalhar, tocar para frente, que as coisas devem começar a melhorar daqui a pouquinho, para que volte a ser um país em crescimento, em desenvolvimento, gerando empregos, né? Tendo condições de atender a saúde, a educação, a segurança, porque hoje está virado um caos. Isso não pode continuar, vai ter que mudar. Então o que a gente espera é que o quanto antes as coisas mudem para que todos nós possamos ganhar. O modelo Mini John Cooper Works é um carro derivado das pistas de corrida.
chega ao mercado brasileiro com suspensão e aerodinâmica derivadas do automobilismo, além do mais potente motor Mini já produzido em série, um 2.0 litros de 4 cilindros transversal com a tecnologia Twin Power Turbo, capaz de gerar 231 cavalos de potência. O desempenho ainda mais esportivo é resultado de um novo design de pistões, turbocompressor e escapamento, além da combinação com a transmissão automática Steptronic de 6 velocidades. Disponível em uma única versão, o novo Hyundai iX35 é equipado com um motor 2.0 litros bicombustível com câmbio automático de 6 velocidades. Com 4.41 metros de comprimento, 1,82 de largura, 1,65 de altura e 2,64 de entre-eixos, o iX35 vem muito bem equipado. Inicialmente importado da Coreia, o SUV é produzido na fábrica do grupo Caoa, representante oficial da Hyundai no país, em Anápolis. Sucesso de vendas no Brasil, a Hyundai Caoa apresenta a nova linha do New iX35 Flex com visual renovado. Três versões de acabamento com um excelente pacote de itens de série e uma edição limitada de lançamento. A Lauting Edition, com 300 unidades na cor laranja. Produzido no Brasil desde 2013 na fábrica de Anápolis, em Goiás, quando ganhou motorização Flex, o utilitário esportivo agora recebe sua primeira reestilização exclusiva para o mercado nacional. Precursor da linguagem de design escultura fluida da Hyundai, o New iX35 Flex segue como referência de elegância por seu desenho de linhas suaves e expressivas, inspiradas no movimento. Externamente, as mudanças no veículo deixaram o New iX35 Flex com visual mais sofisticado. Na dianteira, destaque para a grade com três filetes foscos que cobrem parcialmente a colmeia interna, contornadas pela moldura em formato hexagonal. O farol de neblina foi redesenhado e ganhou molduras em linha com a grade frontal. As mudanças não param por aí. A integração de um spoiler dianteiro aumenta a proteção inferior e proporciona maior eficiência aerodinâmica. Para completar a linha esportiva do utilitário, o conjunto óptico recebeu projetor e assinatura com fita em LED. O desenho contemporâneo do New iX35 Flex dá lugar ao conforto e à praticidade ao oferecer aos passageiros uma ampla gama de itens de série, desde a versão de entrada. Sistema de áudio com CD, MP3, entrada auxiliar e USB, Bluetooth, bancos parcialmente em couro, rodas de 18 polegadas e ar-condicionado com saída para os bancos traseiros, que são rebatíveis separadamente, tem apoio de braço central e porta-copo. Motorista e passageiros rodam com segurança a bordo do utilitário, assistidos por freios com discos duplos ventilados na dianteira e sólidos na traseira. O sistema conta com ABS e EBD. O modelo é equipado com airbag duplo frontal, barras de proteção contra impactos laterais nas quatro portas, sistema de autoacendimento dos faróis, retrovisores rebatíveis eletricamente, sensor de distância traseiro e repetidores em LED nos retrovisores. Já a versão intermediária conta com rodas de 18 polegadas com visual diferenciado, botão de ignição e recurso para entrar no veículo sem uso de chave, piloto automático, rádio com leitor de CD e DVD, MP3 e comandos no volante, tela de LCD com 7 polegadas, central de entretenimento com câmera de ré e GPS integrados e rack de teto. Os seis airbags entram na configuração topo de gama, que avança na oferta de equipamentos com bancos, volante e manopla do câmbio em couro, maçanetas cromadas, protetor externo para a base das portas contra sujeiras e detritos, controle de estabilidade e tração, ar-condicionado dual zone, regulagem elétrica do banco do motorista com ajuste lombar, lanternas traseiras em LED e um generoso teto solar panorâmico duplo com abertura elétrica. Pioneiro entre os veículos da Hyundai a disponibilizar motores bicombustíveis no Brasil, o New iX35 Flex é equipado com um propulsor 2.0 Flex de 16 válvulas. Abastecido com etanol, produz até 167 cavalos de potência a 6.200 RPM e torque de 20,6 kgfm a 4.700 RPM.
Com gasolina, chega a 157 cavalos a 6.200 RPM e 19,2 kgfm a 4.700 RPM. Por se tratar de um motor moderno que alia desempenho, baixo consumo e reduzido nível de emissão de poluentes, o iX35 Flex foi aprovado no Programa Brasileiro de Etiquetagem Veicular com a classificação A, sinal de excelência em eficiência energética. O veículo é equipado com câmbio automático de 6 marchas, com possibilidade de trocas sequenciais. O modelo conta ainda com direção com assistência elétrica progressiva, com controle de torque. Extremamente leve e precisa, oferece conforto e mais segurança nas manobras. Mantendo sua característica superior de condução, a Hyundai optou pela suspensão traseira Multilink, que por seu desenho compacto, permite mais espaço para passageiros e carga. Para tornar ainda mais marcante o lançamento da linha 2016 do New iX35 Flex, a Hyundai lança também uma edição especial, batizada de Launching Edition. Serão apenas 176 unidades vendidas na versão intermediária e 124 para a topo de gama. O logotipo no porta-malas identifica a série, além da exclusiva cor laranja que ressalta ainda mais a evolução do design do veículo. Totalmente adaptado às condições brasileiras e com uma ampla gama de itens de série, o New iX35 oferece a melhor relação custo-benefício de sua categoria. O modelo possui garantia de fábrica de 5 anos sem limite de quilometragem. E o cliente conta também com o serviço de assistência 24 horas da Hyundai Caoa, com cobertura em todo o território nacional no primeiro ano. Carros e Companhia no Autódromo Velotitá, Mogi Guaçu, São Paulo, para o evento de lançamento, test drive e apresentação do Sandero, Renault Sandero RS e GT Line. A linha RS, então, esportiva, são modelos com motor 2.0, 150 cavalos. A gente vê que realmente eles têm todo um apelo, né, esportivo. Carros com, então, modelos com rodas pretas, aquela iluminação diurna de LED, realmente ficaram muito bonitos. Por dentro também tem bancos esportivos, o volante tem detalhes, então, RS em vermelho. Realmente o carro tem todo um apelo assim esportivo que ficou extremamente bonito, ficou interessante. Agora a gente vai para o intervalo, que é rapidinho, mas você fica aí que depois tem muito mais atrações aqui no nosso Carros e Companhia. There is a flame inside all of us. But what is it that makes it explode? Boom. Introducing the Ford Focus Fastback. A new category of car. A fastback. Chegou o Ford Focus Fastback, um carro para quem gosta de carro. You can't test a machine like this with a quick spin around the block. A revista Acontece tem muita informação, entretenimento, cultura e lazer. Chocolate que emagrece. I feel good, just blue, blue sky. In the mood, I feel so high. Chocolate que emagrece ainda não conseguiu inventar. Mas juntamos o que também parecia impossível. Economia e uma potência absurda. Chegou o Up TSI com 105 cavalos. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é o laço, é o anzol. É peroba do campo, é o nó da madeira, caingá, candeia, é uma tita pereira. É madeira de vento, tombo da ribanceira. É o mistério profundo, é o queira ou não queira. É o pé, é o chão, é a marcha estradeira. Passarinho na mão,
pedra de atiradeira. É uma ave no céu, é uma ave no chão. É um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no seu coração. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil para você fazer história. Grandes ofertas e as melhores condições. Nós sabemos o que você procura quando precisa trocar de carro. Por isso, há mais de 60 anos, quando você pensa em Volkswagen no Rio Grande do Sul, lembra sempre da Panambra. Na Panambra, você tem assistência técnica da Volkswagen, um atendimento diferenciado e a garantia de realizar o melhor negócio. Panambra, em Caxias, Bento, Porto Alegre, Camaquã e Pelotas. Pedestre, use sua faixa. O Porsche 911 Carrera 2016 chega com uma importante novidade em termos mecânicos. Um novo motor boxer, 6 cilindros 3.0 com 2 turbocompressores. O novo propulsor rende 370 cavalos e 45,7 kg no 911 Carrera e 420 cavalos com 50,8 kg no 911 Carrera S. Com isso, o Porsche 911 Carrera vai de 0 a 100 km por hora em 4,2 segundos. 3,9 segundos, respectivamente, sendo que o S atinge 308 km por hora. Nos dois casos, os números foram conseguidos com câmbio PDK e pacote Sport Crono. Esta é a fórmula ideal. Desempenho excepcional e baixo consumo. O Volkswagen Up! TSI proporciona isso. O motor de 3 cilindros 1.0 aspirado tem desempenho de cilindrada maior, mas o turbo não deixa dúvidas. O carro parece ter um estilingue. Primeiro ouve-se o som grave da turbina entrando em funcionamento. A força extra e suave vem em seguida e o Up! TSI dispara. Não joga o motorista contra o banco, apenas faz o carro se deslocar muito rápido. A Volkswagen apresenta o modelo que vai revolucionar o mercado brasileiro no que diz respeito a motores, o Up! TSI. Um marco para a indústria nacional em termos de economia de combustível combinada a desempenho esportivo e prazer ao dirigir. O Up! TSI traz todas as características que tornaram o Up! Uma referência em termos de segurança e inovação, agora aliadas ao novo motor 1.0 TSI Total Flex. O primeiro motor com injeção direta, turbocompressor e flexível em combustível produzido no Brasil. O motor 1.0 TSI Total Flex, que é produzido em São Carlos, reforça a identidade da Volkswagen como empresa líder em inovação. A sigla TSI representa a tecnologia que resulta nas qualidades entregues pelo motor. Injeção direta de combustível e turbocompressor, que permitem o downsizing. A redução da cilindrada com excelente desempenho. Todos os motores TSI se destacam por seu baixíssimo consumo de combustível, alta potência e elevado torque a partir de baixas rotações. Com o novo motor 1.0 TSI Total Flex, o Up! Apresenta o melhor desempenho da sua categoria. Leva apenas 9,1 segundos de 0 a 100 km por hora e atinge 184 km por hora de velocidade máxima.
Por outro lado, o motor TSI colabora para uma eficiência energética sem precedentes, colocando o UP como o mais econômico entre todos os veículos de motor flexível avaliados no Programa Brasileiro de Etiquetagem Veicular do Inmetro. Abastecido com gasolina, o UP 1.0 TSI levou a nota A ao cravar números médios de consumo de 13,8 km por litro na cidade e 16,1 km por litro na estrada. Para contribuir também com a redução do consumo, a transmissão manual de 5 marchas teve a relação do diferencial alongada em 26%. Isso ajudou ainda a reforçar outro ponto forte do UP. O motor trabalha muito bem em rotações baixas. Por exemplo, na estrada, em quinta marcha, a 100 km por hora, o 1.0 TSI gira na faixa de 2.300 RPM. Para celebrar a chegada do novo motor, a Volkswagen criou uma versão especial, o Speed Up, oferecida unicamente na cor branca. Traz visual que remete aos ícones esportivos da Volkswagen. Tem pintura preta diferenciada no teto e nos para-choques. Retrovisores e faixas alusivas à versão pintados na cor azul e rodas de liga leve de 15 polegadas. No interior, ambientação exclusiva com tons escuros no acabamento, no revestimento do teto e colunas, além de bancos revestidos em couro sintético, entre outros. Em todas as versões, o UP TSI traz novos amortecedores com calibração mais esportiva e freios a disco de maior diâmetro na dianteira. O novo motor 1.0 TSI Total Flex está disponível em outras 6 versões do UP: Move Up, High Up, Black Up, Red Up, White Up e Cross Up. Todas com a tampa do porta-malas pintada na cor preta, nomenclatura alusiva ao novo motor e os tradicionais recursos eletrônicos de segurança, como controle de tração, alerta de frenagem de emergência e os freios com ABS de última geração, com EBD, distribuição eletrônica da força de frenagem. O UP TSI traz de série em todas as versões ar-condicionado, direção elétrica e vidros e travas elétricos, além do sistema SAVE de ajuste do espaço do porta-malas. Como opcional, a partir da versão High UP TSI, oferece o Maps & More, com tela sensível ao toque, que reúne sistema multimídia, navegação e informações do completo computador de bordo. Além da cor branca, o UP TSI oferece outras 7 opções de cores, entre sólidas e metálicas. O UP TSI chega ao mercado nacional para completar a gama UP, aliando o melhor de dois mundos. Ele mantém as características que fizeram do UP uma referência no Brasil em economia de combustível e inovação, além de trazer desempenho esportivo e robustez. Desembarcou no Brasil a Ferrari 458 Speciale A, em referência à aperta, que significa aberta em italiano. Com produção limitada a 499 unidades no mundo, apenas 2 unidades da versão serão oferecidas no mercado brasileiro. O preço não foi divulgado. A edição marca o encerramento da produção do modelo 458, que deu lugar à 488 GTB, prevista para chegar ao Brasil até o final deste ano. O teto retrátil é feito de alumínio e possui acionamento elétrico. De acordo com a fabricante, este é o conversível mais potente e veloz já feito pela marca. É equipada com um motor 4.5 V8 de 605 cavalos de potência. Ponto final no nosso Carros e Companhia de hoje. Muito obrigado pela sua atenção. O convite sempre renovado. Acompanhe o mundo do automóvel no nosso site www.carrosesciatv.com.br. Carrosesciatv.com.br. Você tem toda hora, em todo lugar, este fantástico mundo do automóvel. Avisando também que a revista Acontece, a edição de setembro, está na cidade, já está circulando. E você que gosta, você que acompanha sempre aquele belíssimo conteúdo da nossa revista Acontece, pode pegar o seu exemplar aí em um dos melhores pontos de distribuição que temos em Caxias do Sul, em várias cidades da região. O convite sempre renovado para a sua companhia aqui na TV Caxias, na nossa programação diária, mostrando a cara da cidade. E se você viaja, se você está fora, se você quer assistir a TV Caxias, pode assistir pela internet no www.
www.tvcaxias.com.br. Assista ao vivo e acompanhe a nossa programação. tvcaxias.com, você, a programação da cidade, aqui a cidade realmente se vê. Muito obrigado mais uma vez para toda a equipe aqui da TV Caxias, obrigado a você que nos dá esta audiência magnífica do Carlos e Companhia, e na semana que vem a gente se vê. Tchau, tchau. Juntamos o que também parecia impossível. Economia e uma potência absurda. Chegou o Up TSI com 105 cavalos. É pau, é pedra, é o fim do caminho. É um resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é o laço, é o anzol. É peroba do campo, é o nó da madeira. Caingá, candeia, é uma tita pereira. É madeira de vento, tombo da ribanceira. É o mistério profundo, é o queira ou não queira. É o pé, é o chão, é a marcha estradeira. Passarinho na mão, pedra de atiradeira. É uma ave no céu, é uma ave no chão. É um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão. São as águas de março fechando o verão. É a promessa de vida no seu coração. Chegou o Jeep Renegade, fabricado no Brasil para você fazer história. Grandes ofertas e as melhores condições. Nós sabemos o que você procura quando precisa trocar de carro. Por isso, há mais de 60 anos, quando você pensa em Volkswagen no Rio Grande do Sul, lembra sempre da Panambra. Na Panambra, você tem assistência técnica da Volkswagen, um atendimento diferenciado e a garantia de realizar o melhor negócio. Panambra, em Caxias, Bento, Porto Alegre, Camaquã e Pelotas. Pedestre, use sua faixa. A revista Acontece tem muita informação, entretenimento, cultura e lazer. There is a flame inside all of us. But what is it that makes it explode? Introducing the Ford Focus Fastback, a new category of car, a fastback. Chegou o Ford Focus Fastback, um carro para quem gosta de carro. You can't test a machine like this with a quick spin around the block.